gostei muito do filme, ele é muito legal. Aqui na cidade de Castro Alves, recebendo essa carreta com cinema, circuito cultural, através da Ferbasa, e é com muita satisfação. Isso só faz engrandecer a todos nós castroalvenses e também as nossas crianças, que necessitam muito dessa parte cultural aqui em nossa cidade. Muito do cinema, o cinema foi show de bola. Obrigado por trazer mais uma vez aqui pra minha cidade. Muito obrigado, Ferbasa, pelo cinema na nossa cidade. Show de bola. Show de bola.